Fala, galera do Peleja! E hoje o Fora do Eixo é sobre o ano mais fora do eixo do futebol mundial, Murilo. Talvez 2004 foi um ano louco pro Atípico. futebol, é. Muita gente fala sobre zebra. A gente não gosta de chamar de zebra porque foram campanhas consistentes de alguns clubes, né? E merecedores, de um título. Não é um jogo isolado e o clube Sem vence. querer, né? Não, é uma campanha toda construída. Só que foi um ano de campeões improváveis, né? Se a gente for ver nas casas de Acho aposta, que quebrou muita casa quebrou de muita casa de aposta. aposta aí esse ano. Então é sobre um ano e não um clube, né? Com camisas belas que a gente tá vestindo. Muita gente pergunta da onde são essas camisas. Essa, por exemplo, do Porto, da década de 90, é da Trox. Essa da Grécia também, inclusive. A gente compra na Trox. Na Trox você encontra camisas originais de época, sempre muito bem conservadas. Se você mora em São Paulo, onde que você encontra, Na Pacheco? Augusta, lá Na tem uma Rua Augusta. loja ali que, cara, tem todas as camisas que você quiser. Vai estar lá, pode ter Não vou certeza. prometer todas, Ah, mas não, mas quase uma todas. grande. Nossa, Tudo uma que a gente procurou, a quantidade. gente encontrou, né? Exatamente. E se você não é de São Paulo, você pode entrar no site deles, atroxcasualclub.com. Manda um direct pros caras ali no Instagram deles, perguntando se tem a camisa que você quer, né? Eles costumam responder no WhatsApp deles também. E fala que você viu no Peleja. Quem sabe eles te dão Ah, um uma desconto, né, boa. Pacheco? É, os caras gostam da gente, de Gosta da gente. repente pode dar E certo. roda a vinheta. Vamos começar então essa jornada aí de uma forma mais leve. Campeonato Tá, estadual, campeonato estadual, né? beleza. Campeonato estadual paulista, o de São Paulo. Um clube aí que tava sempre batendo na trave, já era vice-campeão no Campeonato Brasileiro em 2001, Sim, né? contra o Atlético Paranaense. Vice-campeão também no 2000, de Copa, de Contra o João Vasco. Velange, né? Que era o nome. Chegou a ser vice também na Nossa, Libertadores, verdade. Contra o Olímpia do contra o Paraguai. Olímpia, mas finalmente em 2004. Sob a tutela de Muricy Ramalho, Tinha que ser né? ele, né? Que tinha que ser ele, o conquistador ali de títulos, Pontos que já tava corridos. muito, né? Já tava conseguindo alguns títulos no Timbu, né? No Náutico. Veio para São Paulo, novo mercado, chegou nesse clube e conseguiu um título. O São Caetano, o Azulão, foi campeão paulista em 2004, passando até por clubes como Santos e São Paulo, Não, hein? não caiu de paraquedas, né, na Não, final. não foi tipo, ah, passou de um, dois, que de repente não era pra estar ali. Não, não. Realmente Exato. chegou. E jogou Pesado. a final contra o Paulista, de Jundiaí, que também não é um gigante do futebol paulista, né? Embora tenha uma tradição. Mas é que 2004 começava a dar uns indícios. Ó, eu vou colocar no Campeonato Paulista Tem aí, isso, São Caetano e Paulista. Claro que esses clubes fizeram campanhas muito boas, Não, né? Consistentes, e fantásticas. chegaram com mérito. Valeram por Muricy estar era no um final. papa-títulos, né? Muricy, como você falou, no Timbu, e dali pra frente ele começou a papar vários títulos. Mas é bem isso que você falou. O Campeonato Paulista, o Campeonato Estadual, começa no começo do ano, né? Então já começou 2004 com essa, São Com um Caetano recadinho, campeão. não vai ser nenhum dos quatro grandes de São Paulo, vai ser o São Caetano. Bom, começando o ano então com o estadual, vamos ali para metade do ano, né? Finalzinho do primeiro semestre, Copa do Brasil. E Copa do Brasil, cara, é mata-mata, né? Às vezes pode até pintar Uma algum campeão zebra, novo, né? Mas é Inclusive, difícil. muita gente diz que a Copa do Brasil é a maneira mais fácil, se é assim, Então. porque não é fácil, né? Então. Mais fácil de um clube de menor expressão chegar numa Chegar a um final e título, chegar a uma avançando, né? final. Ser mais copeiro. Mesmo assim, é muito difícil, são muitas fases a É, Copa do então, Brasil, né? eu acho. Você tem que ser consistente. E querendo ou não, os grandes clubes, né? Eles acabam sempre estando ali perto da semifinal e tal. Então, de repente, você tá lutando, Cresce. lutando, chega ali na semifinal, pum, pega um gigante pelo caminho. Nesse caso, o cara atropelou todos, o Santo André. Chegou a ganhar até do Atlético Mineiro, ganhou do Verdade. Palmeiras, eliminou o Palmeiras também. E chegou na final contra o Flamengo. O Piton fazendo uma cara de É, do bravo, tipo, lembrando desse jogo exato. Santo André e Palmeiras. Munhoz fez a falta. Munhoz fez uma falta? Do Santo André. Primeiro vizinho. E na final foi contra o Flamengo. Aí você já pensa, putz, Flamengo, tal, timaço, né? Mas o Santo André foi lá e derrubou E o olha aqui, Mengão. e não era nem um time da década do Não era o Flamengo, assim. melhor time do Flamengo, até Mas era o a gente Flamengo no julga. Maracanã, né? Em pleno Maracanã Maracanã, muito bem lembrado. lotado. Então você imagina a força que o clube rubro-negro tinha. E mesmo assim o Santo André conseguiu essa conquista. E quando você ganha uma Copa do Brasil, você garante a sua vaga para Libertadores. Então no ano seguinte, 2005, o Santo André estava disputando a sua primeira Libertadores no grupo do Palmeiras. Palmeiras, Verdade. Cerro Porteño. Não Acabou passou, não, né? acabou não passando de fase, mas cara, você já Cara, o imaginou? Santo André na Libertadores, Nossa, poxa. cara, E o imagina a Paulista. A cidade, a torcida de Santo gente André. falou do Paulista Jundiaí, né? Que foi finalista contra o São Caetano.
O Paulista também ganhou uma Copa do Brasil. Exatamente. E foi pra Libertadores. Inclusive é um episódio que muita gente pede fora do eixo. Tinha um timaço também. É. Vitor, Hever, Nenê. Então a gente tem que fazer esse episódio também. Digita aí embaixo se você quer que a gente faça esse episódio. Mas você já foi pra 2005, vamos voltar pra 2004. Volta lá. Voltemos ao caos de 2004. No ano, né? É, já que você falou de campeonato nacional aí, né, a Copa do Brasil no caso, vamos falar de um torneio nacional europeu. Campeonato alemão. Quando a gente fala de campeonato alemão, o que você espera que seja campeão? Vai, você tem duas chances. Bayern, Borussia Dortmund. Não, também, errou. Tô louco. Werder Bremen. O Werder Bremen tinha o artilheiro Ailton. Aquele que tinha uma carinha fortinha, né? Encorpado e tal, veloz pra caramba, né? Oh. Forte fisicamente. E foi o artilheiro da Bundesliga naquele ano. E o Werder, e assim, se eu não me engano, foram 7 anos só Bayern. Hegemonia total. É, não, Bayern ou Borussia Dortmund vencendo. E só um desses 7 anos foi o Werder Bremen. Né? Então, que tipo, ele entrou no meio aí, que foi 2004. Ele entrou no meio dessa sequência viciada. É, mas era um time bom, tanto que ganhou a Copa da Alemanha também, né? Fez a dobradinha no mesmo ano de 2004. 2004 mantinha aí, né, o recado, ó, esse ano, esquece, os favoritos não vão vencer. E já que a gente tá falando de campeonato viciado, né, em dois times... Nossa, vai falar do maior de todos. Maior de todos. O campeonato espanhol, né, ou pelo menos por muito tempo, foi Real Madrid e Barcelona se alternando. Em 2004, um intruso ali. Só que é que nem a gente falou no início do episódio, não dá pra chamar de zebra um clube como o Valencia. Exato, né? O Valencia sempre foi um clube forte, de tradição, brigando por títulos, ganhando títulos, né? Mas é muito complicado você ganhar o Campeonato Espanhol. Então só 2004 pra facilitar isso um pouco pro Valencia. Mas era um timaço, tinha o Aimar no meio, né? O Ricardo Oliveira. A gente contou um pouquinho dessa história, hein, do Valencia. Verdade, verdade. Um outro fora do eixo, se você quiser assistir. Sobre o próprio Valencia. Só clicar aqui. É, o Ricardo Oliveira tava no ataque também. Era um time forte, os argentinos. O Fábio Aurélio, que você tanto gostou no Liverpool. Lembro, lateral esquerdo. O Fábio Aurélio era lateral esquerdo desse time do Valencia. Enfim, ganhou e falando ainda da Espanha, né, a Copa do Rei. Nossa. Também não foi Real Madrid Barcelona em 2004. O Zaragoza foi o campeão. E na Copa da UEFA foi o Valencia também. Então pra você ver como era um time forte. Valencia, né? do Rafa Benítez. Isso, exato. Era um time forte, mas pra você ver que as coisas estavam desalinhadas ali na Espanha, porque até a Copa do Rei foi o Zaragoza. Eu citei Copa da UEFA, né? A gente já começou a falar de torneios continentais, então. Eu vou voltar pra América do Sul aqui, pro nosso lado, porque no meio do ano acontecia a Libertadores, né? Voltei um pouco no mês de julho ali, que era mais ou menos o final da Libertadores. 2004... Se eu te dissesse que nas semifinais, de um lado da chave ali estava o São Paulo e do outro lado da chave estava o Boca Juniors... São Paulo com o Luiz Fabiano, hein? Luiz Fabiano, grafite na frente, né? O técnico era o Cuca, né? Rogério Ceni estava numa fase muito, muito boa. Tanto que no ano seguinte o São Paulo foi campeão da Libertadores mundial, e Mundial. Se eu te dissesse que nem São Paulo nem Boca foram campeões, foi o Once Caldas... E assim... Que eliminou São Paulo. Eliminou São Paulo na semi e o Boca na final, no Nossa, caso. Verdade. Cara, você ganhar do Boca numa final de Libertadores... Não é pra muitos, e não. Sendo e sendo o Once Caldas, hein? Que assim, o Once Caldas fez uma campanha surpreendente, mas não tinha uma tradição recente ali na Libertadores. E também, depois disso, não, isso que é falar. Não se manteve tanto é que ali, depois, né? Depois não teve muitas outras oportunidades. Pra não falar que não teve, é um suspiro ali. Em 2011, chegou a eliminar brasileiros, né? Era o Enal, o goleiro e tal, mas nunca chegou a figurar numa final com um time tão forte como foi esse, né? E ganhou do Boca. Em 2004 tava ali com a bandeira fincada, né? Só esquece, Boca Juniors em Libertadores, a força do Boca, não. 2004 passa por cima disso e o Once Caldas foi campeão da Libertadores. E o outro grande torneio continental do planeta, né, do futebol, é qual, Pacheco? É Champions, né? É Champions League. E aí eu te pergunto, torneio estadual no Brasil, torneio nacional aqui, torneio nacional na Espanha, na Alemanha, né? Libertadores, fazendo uma recapitulação aí do que aconteceu. Tem o maior torneio do mundo do futebol depois de uma Copa do Mundo, talvez, né? Como 2004 não tinha Copa do Mundo, é uma Champions League. E aí, 2004 aprontou de novo? O que aconteceu foi que um grande clube foi pra final, sim, que é o Porto. Só que também, convenhamos, ele não era nem de perto o favorito. No início da competição, não, ou antes. No início da competição. Tanto é, se você percebeu, o Porto de 2004, ele passou de Manchester United no Old Trafford.
Nossa. Então assim, cara, você que falou pra não colocar zebra nessa palavra, nesse episódio, é, mas, meu, ganhar do Manchester no Old Trafford. É. Mas é isso que eu falo. Mas, aí quando você vai colocar. Você vê contexto, a campanha? Isso. Quando você vai ver o time do Porto que tinha, José Mourinho despontando pra todo mundo, você vai dizer que, foi por acaso? Não. Foi sem querer? Não, tanto é que depois na final foi lá e conquistou, né, o título. Em cima do Mono. Essa história a gente contou no episódio do Porto, que você pode assistir aqui, só clicar nesse balãozinho. Porque ali a gente falou da campanha toda, né? Trajetória inteira. Porque, cara, é bem isso que você tá falando. Foi uma trajetória linda do Porto. Não era uma zebra, mas era improvável no início do... Claro que o torcedor, o adepto do Porto acredita. Mas você vai ver nas casas de aposta, quem que apostava no Porto antes da Champions League começar? Não, e a própria final foi uma coisa meio estranha. Mônaco de um lado, Porto do outro. Hoje já seria uma coisa, né? Você imagina 2004. Mas assim, isso mostra a força do Porto, né? Sem dúvida. A força de um clube como o Porto, a tradição. Porque mesmo você não sendo favorito num torneio, você vai passando, a camisa pesa, a torcida fica do lado, né? Vai apoiando, você vai avançando e vai crescendo na competição. Até ser campeão e levar o troféu. E já que a gente tá falando de Porto, né? Clube de Portugal. Em Portugal, né? 2004 teve a Eurocopa. Exatamente, olha aqui. Ó, e quem aprontou... Você não tá me vendo com uma camisa da Espanha, da Alemanha, né? Que são os clubes que... Da França, que normalmente venciam. Você falar que já seria uma aposta mais fácil pra Eurocopa. Essa beleza aqui, Grécia, aprontou pra cima de Portugal. Na própria casa, né? Com o Felipão no comando. Verdade. A Eurocopa foi em Portugal. Foi em Portugal. E a grande final, pô, o Felipão levou a seleção portuguesa, que naquela época ainda não tinha título da Eurocopa, né? Chegou na final contra a Grécia. Com um gol de cabeça do Karistias, né? Atacante da Grécia. Eles foram campeões da Eurocopa. E, meu, você lembrar daquela Eurocopa? O Portugal tinha jogado com a Inglaterra um jogaço. Foi na decisão pros pênaltis, né? Os pênaltis, o Beckham perdendo aquele pênalti. E o goleiro Ricardo, lembra, tirando a luva? O Beckham isolou, eu lembro disso. Ele até olhou pro chão ali, reclamando. Dando uma miguezinha, dizendo que tinha sido, né, o gramado. E o goleiro Ricardo sem luva defendendo um pênalti. Verdade. Vou pegar ele defendeu sem luva, e aí o pênalti seguinte, que era o último, ele bateu e Portugal classificou. Era uma história de título, né, cara? Só que aí chegou uma Grécia no meio do caminho, bem na final. Que na final do caminho, então, né? Não, eu lembro de estar ouvindo essa final no rádio. Eu tava viajando de carro com meu pai, alguma coisa assim. E ouvindo... Sabe quando o rádio tá pegando mal, assim, na estrada? Sim. Aí sai um gol, a gente tava torcendo pra Portugal. Portugal, lógico. Naquela época tinha o jovem Cristiano Ronaldo, né? Tinha, e tinha o Luiz Felipe Scolari, que tinha sido campeão mundial pelo Brasil em 2002. Verdade, a gente tinha uma simpatia na época, né? E aí, quando viu que era da Grécia, a gente não acreditava. Como assim? Portugal fez uma campanha tão bonita, chegou na final, em casa, com todo o apoio, com um time bom, e perdeu pra Grécia. 2004, né? Pois é. Mas, assim, fala, o que você fala? Eu lembro de assistir essa partida com meu avô, que era português. Nossa. Então, você imagina, quando foi o gol da Grécia, a alegria que a gente tava na sala. Sim. Foi uma coisa triste. E, assim, a Grécia, a gente pode tirar os méritos da Grécia, não, porque ela tirou a França, né, no mata-mata ali, tirou a República Tcheca, que o Nedved tava jogando era muito, forte naquela época, muito. Então assim, méritos de novo do time vencedor, mas era muito improvável, e aí chegou na final, era mais improvável ainda ganhar de Portugal casa deles. Então é 2004. Assim, você ia falar, falou tudo, 2004 entrou pra história do fora do eixo. Exatamente, e a gente precisava ter feito um episódio desse, né? Porque é um ano muito chato. Tinha gente pedindo também. Tinha gente pedindo bastante pra fazer. A gente atendeu, demorou, mas veio. E é isso, galera. Se você gostou desse episódio, não deixe de se inscrever no canal. Vamos compartilhar pra todo mundo? Pô, 2004, né? Uns 15, né? Mais de 15 anos. Tem jogo que faz mais de 15 anos, né? Isso se você tem que tá ser vendo em 2000, falado. Se você tá vendo em 2020, já passou de 15 anos. Tem gente que nem tava nascido naquela época. Tem gente que tinha 5 anos naquela época. Exato. Tem gente que tá assistindo Peleja que nem era nascido. É verdade. Né? Tem gente que nasceu em 2004 e é uma zebra. você é improvável. Você que nasceu em 2004, você é um cara improvável. Uma menina improvável. Vamos compartilhar com todo mundo e vamos passear nossas redes sociais. Facebook, Instagram. E eu vou pedir uma coisa aqui que eu tenho pedido. Entre no nosso canal Bandeja, se inscreva, dê aquela força, é nosso canal de basquete, contando as histórias da NBA, do basquete europeu, do basquete brasileiro. Se você ama basquete, lá pode ser o seu lugar, que você se encontrou no YouTube. Se você não ama basquete, mas quer conhecer um pouco mais com a nossa linguagem, o nosso jeito de contar a história, cola lá e vê se você curte, beleza? É isso, galera. Falou, um abraço!